Eu tô olhando na Costas, mano? câmera aqui. Da onde? Tem um É, corredor só aí, tem esse a. corredor aí dá lá no fundo lá. Boa. Só segurar esses caras, mano. O resto não tem como ver. Olha o drone. Acharam um container biológico. Atrás ah, aqui? Não, foi mal. Nossa, só tem um. Dá pra entrar lá, tiozão. Vai correndo lá. O cara tá muito baludinho pro meu gosto. Vai ser até pronto.